Oye, está ahí. Aquela roda desce, aquela fica no ar e a terrinha faz isto. Estou, puto. Vai, Volta para cá. Vem. Diz coisas. A partir da nossa, se ela tiver tudo. Está bem. Está falado. E o Ricardinho? Estou aqui no meio dos jipes. No passeio. Volta para cá. Vá, um abraço.